das quadras para o pódio e do pódio para a areia. Hoje, a tenista Joana Cortez bate um papo com a TV Faixa, mas não como uma atleta, e sim como uma empreendedora. Eu e minha sócia, a Samantha Barijan, a gente inicialmente trabalhava com tênis e beach tênis. O beach tênis crescendo e tendo muita demanda, não só de aulas, como de clínicas, cursos de beach tênis, eventos, a gente resolveu abrir a empresa. A ideia da empresa é realmente poder fazer mais coisas, não só oferecer aulas, como outros serviços, porque o esporte crescendo, você precisa ter não só uma escola, você precisa tentar transformar também numa empresa para oferecer outros serviços da própria modalidade. E quais resultados vocês já conseguiram com esse projeto? A gente tem uma equipe profissional feminina que é bem forte, a gente tem vários resultados, né? Eu e a Samantha, a gente foi já número um do mundo, né, no beach tennis, eu já fui campeão mundial. A gente começou um projeto para criança que precisa dar ainda continuidade, né? A gente vê dificuldade no Rio de Janeiro, às vezes, atrair criança para a modalidade. A quantidade de alunos aumentou bastante, porque a gente, como empresa, consegue colocar outras unidades, não só em Ipanema, na Barra, Ilha Governador. Então, acaba tendo um grupo de professores também capacitados para poder atingir mais esse público. Então, a gente está nesse período, assim, desenvolvendo muito mais essa parte. E a parte de cursos para professores, a parte de palestras. Então a gente acaba se dedicando também uma parte assim, meio que escritório e praia, né? O escritório é na praia, mas também é fora dele. Então basicamente você joga em voleio, saque, voleio, né? São os principais golpes. Tem um golpe específico que é o gancho, que no tênis não usa muito. Quando você recebe um lob, a bola quica, você consegue pegar, e ele é muito dinâmico, né? A contagem é bem parecida, apesar do beach tennis não ter vantagem, no Edson só um saque. Mas é bem similar, assim, tem golpes específicos, mas quem vende o tênis tem muita facilidade para o beach tênis. E de onde que surgiu esse seu interesse pelo beach tênis? Em 2008, quando o esporte chegou no Brasil, eu estava trabalhando com tênis, sempre gostei de jogar frescobol, né, sou carioca, e me convidaram para começar a jogar, você quer disputar um mundial na Itália, né, nem sabia que o esporte já era desenvolvido, e a gente foi com a equipe do Brasil, a gente ficou em terceiro lugar, e comecei a jogar mais, né? Vinha brincar, né, de jogar como hobby, e foi crescendo cada vez mais e fui me apaixonando pelo esporte, né? Trabalhava com tênis e beach tênis e hoje eu estou mais só no beach tênis. A expectativa é bem grande, acho que o esporte tem tudo para se destacar. Existe um sonho das pessoas de um dia se tornar olímpico. Muita gente jogando, é um esporte fácil de aprender. O material ele é bem específico, mas a adesão é muito grande, todas as idades. Então, tenho uma expectativa que esse esporte cresça bastante. Joana, você foi medalhista pan-americana e representou o Brasil nas Olimpíadas de Sydney em 2000. Como foi para você representar o Brasil num evento desse porte? Foi maravilhoso, né? Eu tinha duas medalhas de ouro em Pan-Americano, foi Unipeg e Santo Domingo, e bronze no Rio. É uma experiência indescritível. Como atleta, eu sempre priorizei as competições que eu representasse o Brasil, apesar do tênis ser um esporte mais individual. Fui em dupla jogando com a Vanessa, então foi um sonho realizado. É maravilhoso estar nas Olimpíadas ao lado dos melhores atletas do mundo de todas as modalidades. Mulher e empreendedora, Joana sabe que areia e mar não bastam para o sucesso do esporte. Por isso, ela conta seu diferencial para desenvolvimento da modalidade. Eu fiz uma pós, né, na PUC, que seria de gestão de entretenimento e marketing esportivo. É bem importante, voltado para essa área de eventos e entretenimento. Eu vejo isso muito relacionado com beach tennis hoje, que é um esporte que você pode jogar com música e tem muita coisa que pode ser feita também dentro de um evento. O outro curso que eu fiz foi o CAGE, que é um curso avançado de gestão esportiva do COBE, do Comitê Olímpico Brasileiro, que acabou recente. Super importante, um grupo muito bom, né? Ele trabalha ali, fala sobre todas as áreas, área de gestão de marketing, gestão financeira, organização de grandes eventos, um evento que veio do Comitê Olímpico Internacional. Então, assim, para o meu crescimento também como gestora, né, do esporte, foi fundamental. Eu acho que tem uma área muito grande ainda para ser desenvolvida no beach tennis. E inicialmente a ideia é ficar só na modalidade mesmo, tentar captar mais patrocínios e recursos, principalmente para os atletas, né, que estão chegando.